Okay, so here's the bill for lunch. It's gonna be $45.99. Shall we go Dutch? No, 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 no. I got it. My treat. Oh, thank you. Okay, so ice cream is on me then. Let's go. Hey guys, I'm Teacher Jackie. And I'm Teacher Mei-Ling. And today we have two super easy and useful expressions for everyone. Exatamente. Todos nós já fomos ao cinema ou saímos para jantar com os nossos amigos e depois tivemos que falar sobre como pagar a conta. E hoje nós queremos te ensinar isso em inglês. Na nossa conversa anterior, eu e a Jackie almoçamos e chegou a conta e ela pagou a conta inteira e ela falou my treat. Então, o que isso quer dizer? Quando seu amigo paga a conta para você, ou paga alguma coisa para você, claro, normalmente é comida, uma café, um sorvete, algo te faz feliz. Podemos usar essa expressão, my treat, or I'll treat you, or I'll treat you to something. Por exemplo, eu quero fazer um agrado para alguém. Let's go get some ice cream, my treat. Tipo, vamos comer um sorvete, eu pago. Ou um café, né? Let's get some coffee, I'll treat you. Ou, sei lá, um cinema, né? Você tá vendo que teu amigo tá triste, don't be sad, come on, I'll treat you to a movie. Tipo, eu pago, vamos lá, vamos sentir melhor. Lembre-se que essa expressão é mais utilizada para bebidas, alimentos de forma geral e não tanto para coisas grandes. Mas, enfim, antes disso, a maid chegou a me fazer uma pergunta. Ela falou, shall we go Dutch? O que, que será que é go Dutch? Você já sabe? Para simplificar a história, go Dutch é rachar, dividir a conta. Então, quando ela perguntou, shall we go Dutch? Seria o nosso, vamos rachar? Vamos dividir essa conta? Agora, presta atenção nos exemplos que a Mei vai te dar para que você veja como que essa expressão deve ser utilizada na frase. Supondo que você teve um encontro, você saiu para uma janta e vocês racham a conta. Você pode falar, we went Dutch on our dinner date last night. He paid half and I paid half. Ou, se você está em algum lugar e alguém oferece pagar, ah, deixa que eu pago a sua parte. Não, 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 não. Não precisa. You don't need to pay for me. We'll go Dutch on the bill. Tipo, eu pago pra minha parte. Não precisa te preocupar. Ou também, você pode usar go Dutch tipo como uma oferta pra alguém. Vamos supor que você tá na casa do amigo. Ah, eu tô com fome. Eu também. Se tu quiser, vamos dividir uma pizza. Se tu quiser, a gente divide uma pizza. Eu pago metade. Não na questão só de comer metade da pizza, mas eu também pago metade. Tipo, I'll go Dutch with you on a pizza, if you want. Se tu quiser pedir, a gente pede e divide. E aí, shall we go Dutch on a pizza? Deixa aqui nos comentários. Não esqueça, pratique, crie e compartilhe com a gente. Thank you, everyone. See you next time. Bye.